O presidente da República fará uso da palavra. Bom dia. Eu vou repetir aqui o comandante aí da Escola Preparatória de Cadetes. Alunos, bom dia. Bom dia, senhor presidente. Prezado ministro da Defesa, general Fernando Azevedo, meu contemporâneo de Academia Militar das Agulhas Negras, prezado general Pujol, meu colega de turma, comandante do Exército, general Ramos, meu colega de turma de escola preparatória de cadetes do Exército, já que eu tenho duas turmas, coisa rara na Força. Prezado generais Amaro, Fernandes, integrantes do Alto Comando do Exército, é uma honra tê-los aqui e é uma tranquilidade para o chefe da nação tê-los no Alto Comando do Exército Brasileiro. O presidente pode até descansar, a tropa jamais. Prezado senhor prefeito Dário Sadi, quis o destino que eu fosse registrado na cidade de Campinas, nos idos 1955, e depois criado no modesto Vado Ribeira, cidade de Eldorado Paulista, local onde eu conheci o Exército em 1970, e alguns anos depois, assim como vocês, alunos, prestei concurso para essa escola. Naquela época, as coisas eram diferentes, mas também difíceis, como foi difícil para vocês esse concurso. Essa escola marcará para sempre a vida de cada um de vocês. A grande parte, quase totalidade, seguirá a carreira das armas. E nós precisamos de bons homens, boas mulheres, profissionais, para nos substituir no futuro. E tenho certeza, pelo padrão dessa escola, assim como pelo padrão da Academia Militar das Agulhas Negras, esse objetivo nós alcançaremos. O Brasil vive ainda momentos difíceis. Então, vou repetir aqui. Brasil! Acima de tudo! Estou me sentindo aqui nos idos 1973, quando estava no lugar de vocês aí. O pessoal está meio mecanizado. Isso é muito bom. Afinal de contas, vocês aprenderão brevemente que missão não se escolhe nem se discute, se cumpre. E tudo é possível pela pátria, até mesmo com o sacrifício da própria vida. Quis o destino que eu cursasse, então, a AMAN, logo depois, me formasse e saísse pelo Brasil. E, nos idos 1988, entrei na política. E quis o destino ainda que 2018, numa eleição improvável por muitos, pelas mãos de Deus, entendo eu, chegamos à presidência. Não faltam problemas para nós, mas contamos com um povo compreensível e trabalhador para vencermos a estes obstáculos. O ano passado, pelo que tudo indica, o ápice dessa malfadada pandemia, que continua nos perseguindo ainda no dia de hoje. Problemas hoje temos, e eu tenho que decidir, assim como vocês, militares, desde jovem, passarão a tomar decisões. E também vocês aprenderão rapidamente, que pior que uma decisão mal tomada é uma indecisão. Eu tenho que governar, trocar as peças que, porventura, não estejam dando certo. E se a imprensa está preocupada com a troca de ontem, na semana que vem teremos mais. O que não falta para mim é coragem para decidir, pensando no bem maior da nossa nação. O mais fácil é se acomodar,
é se aproximar daqueles que não têm compromisso com a sua pátria e assim usufruir de benesses. Da nossa parte, da minha equipe de ministros, isso não ocorrerá. Acredito na minha pátria e entendo que tenho um dever a cumprir aqui, como cada um de nós tem. E eu não deixarei passar essa oportunidade. Tudo devemos fazer pela pátria. Se os nossos antepassados muito fizeram, nós temos que continuar fazendo. Esquecer aqueles que não têm amor pelo Brasil e prosseguir nessa luta. Jovens alunos, eu hoje aqui voltei 48 anos da minha vida. O tempo passa. Eu jamais esperava chegar um dia a uma situação como essa. Até mesmo pela idade, 65 anos. O tempo vai passar para vocês. Vocês aqui aprenderão muita coisa que servirá não só para a vida profissional de vocês, bem como para a vida particular. Essa escola é sagrada em nosso meio. Os pais, parentes e amigos que estão aqui acompanhando esse evento, orgulham-se de vocês. Vocês dedicaram grande parte da juventude para poder se empenhar, se dedicar para fazer um concurso bastante concorrido. Isso não é para todos, é para poucos. E nós confiamos em vocês. Acreditamos no potencial de cada um. Continuem firmes nos seus propósitos. Eu cheguei aqui. Vocês podem chegar também. E o que todos nós queremos é trabalhar bem para o futuro do nosso Brasil. Alguns acham que eu posso fazer tudo. Se tudo tivesse que depender de mim, não seria esse o regime que nós estaríamos vivendo. E apesar de tudo, eu represento a democracia no Brasil. Nunca a imprensa teve um tratamento tão leal e cortês como o meu. Se é que alguns acham que não é dessa maneira, é porque não estão acostumados a ouvir a verdade. Nós vivemos num país livre. Essa liberdade vale mais que a própria vida para cada um de nós. Tenho certeza, juntamente com as nossas Forças Armadas e demais instituições do governo, tudo faremos para cumprir a nossa Constituição, para fazer com que a democracia funcione e a nossa liberdade esteja acima de tudo. A todos vocês, parabéns mais uma vez. Que Deus os proteja e os conduza para o ideal que vocês assim sonham e ter no futuro. Muito obrigado a todos, o nosso Brasil e o nosso Deus acima de tudo.